Vamos a iniciar la clase de hoy. Vamos a ver, vamos a ver, ¿qué pensamos? No, doctor. Todo bien, doctor. Ya se escucha, ¿no? No, no, yo pensé que tenía alguien, tenía hablado con el profesor. Ya. Vamos a dar inicio a lo que es la clase de hoy. Bien. Acerca del trabajo del día de ayer. Doutor, perdão a moléstia. É, Oi. vai falar em final de lo trabalho? Não, vou falar agora. Ah, está bem, graças, doutor, perdão. O negócio que eu estou com duas telas aqui, eu estou confusa. Doutor, seu áudio está meio abafado, eu acho. Não sei se é meu Tá celular. abafado por quê? Não, tá, porque eu tô falando pelo celular. Porque eu tô com. Agora sim. Aí. Tem um monte de coisa aberta aqui no computador. E ele fica doidão. Já, vamos. La cosa que mi micrófono ahorita está desconectado. Eu estou imprimindo os papéis aqui. Y hasta que termino de imprimir, yo voy a hablar con ustedes por el teléfono. El mismo cable que utilizo para el micrófono es el mismo de la impresora. Entonces, por eso estoy por el teléfono. Es un sonido diferente, ¿no? Que está acostumbrado. A ver, ¿qué estoy haciendo ahorita? Estoy ahorita subiendo para el drive. Creo que la mayoría ya tiene acceso a los drives, ¿no? Hay varias personas que ya ingresaron. A ver. Ustedes tienen acceso a libros. Ya vuelvo a compartir con ustedes para hacer el trabajo. Ahí ustedes van a buscar los libros para hacer el trabajo. Hay libros de todo. ¿Ya? El trabajo consiste en ustedes hacer una revisión bibliográfica. ¿Ya? Pero hay una página, va a ser, una sola página. Es como un formato bien resumido, ¿ya? Acerca de la fisiopatología, ¿ya? Tiene varios temas, a ver dónde está mi hoja. Tiene diarrea, tiene insuficiencia hepática, insuficiencia portal, hipertensión portal, ¿no? Síndrome metabólico. Y ustedes se van a guiar por dentro de los libros. Ahorita estoy subiendo varios libros, ¿dónde están? Varios libros ya acerca de esos, ¿no? Ahí tengo un montón de libros que estoy subiendo. Abajo tiene, por ejemplo, ahí dice semiología de Goic, semiología de Port, ¿no? Tiene Suros, igual. Tiene Regueiros, si quieren también, tiene Regueiros. A ver, Regueiros, deixa eu ver, Regueiros para el tema. Inflamación. Hay inflamación dentro de Regueiros, ¿ya? Inflamación ahí. A ver, ¿qué más? Tiene Guyton, ¿ya? La décima primera edición tiene Guyton. Ya, está en portugués, ¿no? Hay libros. A ver, de cirugía. Se llama Schwartz. ¿Dónde está Schwartz? Con la letra S, Schwartz. Vamos a abrir Schwartz. Este libro es. ¿Ya? En este libro hay, por ejemplo,
sistemas como manejo líquidos y electrolitos en los pacientes, hay choque, ya, hay choque. Los que tienen el tema choque, ustedes van a comparar de Schwartz, ¿ya? ¿Quién tiene los temas choque? Atentos. Va a comparar el choque que habla Schwartz con el choque que está hablando. ¿Dónde está usted? Até que enfim. Acabou minha impressão. A ver, ¿dónde estará? Ateliers. ¿Ya? El libro de Ateliers. Va a comparar Schwartz, ¿ya? Schwartz, choque, 89, a ver, ¿dónde está el 89? Sería por la 100, más o menos. En choque. Ahí tiene choque, por ejemplo. Digamos, ahí choque. ¿Ya? Doutor, naquela Oye. bibliografia que tu passou, tem? Aquela A primeira clínica? bibliografia que foi passada? Não. Não, não tem. Lá tem mais parte clínica. Algumas coisas de clínica. Lá vai estar falando mais de pediatria, oncologia, mas não é o que eu quero, por enquanto não, tá? Por exemplo, dentro de Schwartz, não, tem fisiopatologia del choque. Aí tem. Ou seja, dentro do livro de fisiopatologia, não tem esse. Ou seja, o livro de Porte não tem fisiopatologia. Pero dentro de Schwartz, que é um livro de cirurgia, tem fisiopatologia del choque. Lo que vai diferenciar é a classificação. Dentro de la fisiopatologia, mira, são três páginas que vocês vão ler. Três páginas. E dentro de ATLS, que é o suporte avançado no trauma. Vamos acá. Está em inglês, pero aí em português. Essa é a edição mais atual, não? Que, a ver quando foi publicado. Miramos acá. 2018 foi publicado, já? Pelo Colégio Americano dos Cirurgiões Americanos. Já vamos a ver onde está o sumário. Nada. Aí, o sumário. Não é esse. Aí, tem choque. Já, choque. De la página 42 adelante, ahí tiene choque, patofisiología, ¿no? Fisiopatología, ahí tiene choque. Ahí tiene. ¿Cómo es el choque? Está en inglés, pero de este ATLS, ATLS ustedes deberían estudiar en soporte, ¿no? Usted sabe que ustedes estudiaron A, B, C, D, E, ¿no ve? Ahora ya no es más A, B, C, D. Tiene unos 2 años que no se llama más A, B, C, D. Ya, la atención al paciente es C, A, B, D, E, F y G. Hasta el G tiene ahora. ¿Ya? Atentos. Si fueran a hacer algún examen de aquí para adelante, atentos con la actualización. Todos los años ustedes tienen que leer este libro. Son 400 páginas. Si ustedes leen este libro, están tranquilos para trabajar en una emergencia. ¿Ya? Ahí tienen la fisiopatología. No sé dónde estará, pero igual va a estar dentro de la. Del drive para ustedes. Okay. Va a estar dentro del drive, lo que es, tiene un portugués y tiene un español, pero están desactualizados. O sea, es la edición anterior. Pero la fisiopatología sigue la misma, no cambia. Solamente el tratamiento al paciente. ¿Ya? Eso va a cambiar. Por ejemplo, en semiología, en atención al paciente, va a cambiar. ¿Ya? Y, por ejemplo, ¿quién va a hacer choque? Tiene que leer. Fisiopatología del choque de acuerdo a Schwartz y fisiopatología del choque de acuerdo a ATLS. ¿Ok? Son los dos libros que se contraponen en todo el mundo acerca de del tratamiento, la fisiopatología del choque. Ahora, lo único que tiene diferencia es la clasificación. Uno nos va a decir una clasificación de choque: choque neurogénico, choque obstructivo, choque cardiogénico, choque séptico. E choque hipovolêmico. Isso dentro de Schwartz. Dentro de ATLS só existe quatro tipos de choque. Já?
choque hipovolêmico, obstrutivo, neurogênico e séptico. Só quatro. Só há quatro. Dentro do de Schwartz, há cinco grupos. Cinco classificações, né? Hipovolêmico, séptico, cardiogênico, obstrutivo e neurogênico. E dentro de ATLS, só existem quatro classificações. A classificação que se sobrepõe, à classificação que todos utilizamos em todo o mundo, é a classificação de ATLS, porque é a atenção ao paciente politraumatizado. Tá bem? É claro. Imagina, os livros, é um livro feito, não? Um livro feito por cirurgiões, que é o livro de Schwartz. Certo? É um livro somente fabricado, produzido por cirurgiões. E a TLS é um livro produzido somente por cirurgiões. Entende a peleia? Entende a briga? Somente cirurgiões e traumatologistas fabricam esse livro. Ou seja, entre eles existe briga. E é isso que nós vamos explorar. A ver, que outro tema? Hipertensão, Tema de doutor. inflamação. Qual? Hipertensão. Hipertensão? Já, calma aí, anota aí. Vamos lá. Vou começar com febre aqui pela minha lista aqui. Já eu chego em hipertensão. Inflamação. Inflamação tem a cascata de la inflamação. Donde? É livro de. A ver, onde está? Guyton. Aí tem Guyton. Guyton. Temos Guyton. Podem utilizar Guyton. Outro livro que vai ter inflamação é Regueiros, Imunologia. Vocês estão utilizando Regueiros para imuno? Não sei se estão utilizando. Pero igual podem agarrar qualquer livro de semiologia, tem Goik, que é esse livro aqui. É um livro antigo, pero igual serve, para febre. Mira, acá em el primeiro capítulo, tem dolor, hemorragia, febre, edema, prurito, né? Coceira, tem cefaleia, que mais? Náuseas, vômitos, diarreia, icterícia, ai. Os outros livros de semiologia, semiologia de Porto, por exemplo. Ai, semiologia de Porto. Esse é um livro brasileiro, já? É um professor da Universidade Federal de Goiás. Claro, aqui vai ter na parte mais. Ele prioriza mais na parte semiológica mesmo. Porque tem fisiopatologia igual. A ver, são cinco livros depois. Suros. Vocês estão utilizando Suros, não? Ou Argente? Não sei. Aí tem. Igual, Neumo. De Neumo, o que temos de Neumo aqui? Não há nada de Neumo, não? Icterícia, astenose, choque da gravação. Não há nenhum de Neuro. Cardiologia, insuficiência. Insuficiência. Cardíaca, né? Tem insuficiência cardíaca? Insuficiência cardíaca. Tem insuficiência cardíaca também. Dentro de cardiologia. Pero, lo que recomendo é buscar diretamente de na sociedade. Pode ser a Sociedade Americana de Cardiologia ou então se na brasileira. Em Bolívia, igual você utiliza as duas referências. Health Association. A ver, que mais? Edema. Em histologia, há edema. Por exemplo, Gartner, Suro, Rocks, Oha, também tem. A ver, que outro livro mais? Dolor. Dolor dentro de neurologia. Então, está neuro. Aí, vai ter uma carpeta de neuro. Ok? Aí, uma carpeta que é de neurologia. Esse é um livro de neuro. Aí, tem, por exemplo, aí, dolor. Perdão, onde está dolor? Pode ser o dolor da cefaleia, por exemplo. Dentro da cefaleia, existe o que é o dolor, também vai ter a fisiopatologia. Todos têm fisiopatologia. Todos os livros têm fisiopatologia, vocês têm que buscar. A ver, febre. Febre. Pode ser uma febre, a ver, onde vamos? Febre pode ser micro. Há livros de microbiologia, por exemplo.
Biologia, micro, de onde está micro? Doutor, Oi. você falou para eu ficar com o tema 1. O tema 1 de qual livro eu tenho que escolher? Eu não entendi, eu tô Não, perdida. não, Agora não, não. um pouquinho. Tema 1. Quando eu falei tema 1, 2, 3, 4, 5, eu não mandei uma lista com os nomes e os temas do pessoal no Sim, grupo? sim. Qual é o nome do primeiro tema? Vou olhar aqui. Qual é o grupo de vocês? É um, né? Insuficiência Cinco. cardíaca. Por exemplo, esse grupo é o grupo da Andréia, da Analisa. É, né? Tá aqui. O primeiro tema é insuficiência cardíaca. Dois, hipertensão portal. Três, é RAS. Síndrome metabólica, inflamação, febre, dolor, edema, desidratação. Tá bom, Já? agora entendi, obrigada. É na sequência, na sequência. Oh, meu Deus. Listo? Acha livro da ginecologia, tem, por exemplo, um livro da ginecologia aqui. Esse livro é maravilhoso para ler. Tem, por exemplo, um tema tem três, quatro páginas, suficiente. Ai, por exemplo, semiologia. Ai, sobre, por exemplo, febre, ai, dolor, ai, choque também. Hipertensão, por exemplo, a hipertensão. Temos aqui a hipertensão. Aí, por exemplo, tem a hipertensão. Claro, para na hipertensão dele, embaraço. Mas se você me explica que é na hipertensão dele, embaraço, que vai explicar, não há problema. É uma fisiopatologia. Né? A ver. Que mais? Síndrome metabólico. Síndrome metabólico em Farreiras. Né? Farreiras ou Harrison? Como decía, não sei se vocês sabem, ou vocês vão gostar de Farreiras, ou vocês vão gostar de Harrison. Não há como gostar de los dois livros. Ou gosto de um ou vou odiar o outro. Simples. Agora, todos esses temas têm Farreira e Harris. Já, pelo me vai dizer, doutor, eu saquei de Farreiras, eu saquei de Harris, eu saquei de Schwartz, eu saquei de Michigan. A ver, Harrison, se tem o Harrison. Acá não tem, o Pedro está em, por outro lado. Aí também, por exemplo, aí Black Book, é muito bom também. Onde está? Black Book Clínica Médica. Aí tem Farreiras. São 3 mil páginas, tem todos esses temas. Todos os temas que vocês imaginam, tem por aqui. Lo diferente é dentro desse livro, Farreiras e Harris. Vocês vão ler uma parte, está em um capítulo, e a outra parte está em outro capítulo. E isso é o malo desses livros. Essa é a parte mais mala de livro, porque vocês lêem uma parte acá e tem que ir a outro lado buscar outra parte. É uma investigação. Vocês vai, por exemplo, diarreia, síndrome de diarreia, conceito, classificação, né? Mala absorção intestinal não tem, não? Síndrome metabólico vai estar por acá também. Para vocês encontrar com facilidade, vocês vão ir ao final do livro. Aí um índice, não? No final do livro, que vai dizer sobre os nomes. Esse livro acá, igual, é muito bom. Vai ter insuficiência hepática, insuficiência cardíaca e síndrome metabólica. Né, vai ter a fisiopatologia. Acá. Vocês vão ir dentro desse índice acá. Né? Se vocês querem procurar uma síndrome, vocês vão buscar aquelas palavras síndrome acá. E a síndrome, pelo que isso seria de síndrome. Signo.
Acá, ahí tenemos síndrome. Si ustedes pueden ver, ahí está escrito síndrome, ¿no? Solamente ir buscando síndrome de... Hay un montón de síndrome. Ustedes tienen que buscar síndrome febril, síndrome álgico, por ejemplo. Y ahí ustedes van buscando. Síndrome de Alport. Van a buscar síndrome metabólico, por ejemplo. Mira un montón de síndrome que hay. Síndrome metabólico, páginas 1801. Vamos na página 1801. 1820. Foca. Altamente ainda. 1850. Aí tem 1801. Já? Síndrome metabólico. Assim busca. Síndrome metabólico. Já? Critérios de síndrome metabólico. E vai ter, claro, síndrome metabólico não é somente uma enfermidade, é? São várias enfermidades juntas. Yeah? Aí tem, mira, uma. Menos que uma página. Yeah? Menos que uma página. Síndrome metabólico se define como uma agrupação de alterações metabólicas que leva a alterações cardiovasculares para o diabetes mellitus, não? Además disso, vai encontrar várias outras. Coisas etiopatogênicas, não, dentro da etiocrenia, yeah? Patocrenia, patocrenia, se lembra, patocrenia, que são as causas, yeah? Dentro de etiopatogênia, as causas etiológicas, não, acerca do síndrome metabólico, tá bem? Aí tem uma tabela, yeah, de síndrome metabólico. Pode encontrar também síndrome metabólico dentro de gastro, livros de gastro. Tá bem? Muito bem, já. Pero já tomamos tempo. Vou cambiar o micrófono. Já. Vou cambiar o micrófono aqui para nós começar a classe. Já. A Doutor, coisa é: e lá Oi. hipertensão, doutor, Tu tem é no intenção? primeiro. Ictericia. Health Association. Icterícia, pediatria. Isso, Icterícia icterícia. fisiológica, tá? E Pai qual livro de pediatria e livro de bioquímica. Bioquímica. Lembra de então, de bioquímica que vocês odeiam? hipertensão Aqui, ó. portal, estou América. health? Hipertensão portal. Não, hipertensão. Essa é hipertensão arterial, RAS. Normal, Mas aqui é hipertensão normal. portal, doutor. Aqui é portal. Ah, o teu é portal. Livros de hepatologia. Harrison, Farreiras. Mas tem dentro de hepato também, por exemplo. Hepatologia aqui, ó. Vai ter livros de hepatologia. Vamos ver que livro é. Vamos abrir o livro. Deixa eu colocar meu microfone aqui. Quem tá sem... Ah, Fernanda tá sem tema? Quem tá sem tema, me manda aqui. Doutor, Oi. então, no caso que teria, eu vou encontrar nesse livro de obstetrícia que você mostrou agora. Tem obstetrícia também, porque dentro de obstetrícia tem o feto. Sim, Ah, mas então é em tem lá, obstetrícia tem e falando. bioquímica, né? Obstetrícia, bioquímica e pediatria. E o senhor vai disponibilizar esses livros? Pô, agora para vocês, vou mandar o link. Pera aí. Tá bom, obrigada. E a hipertensão portal, vai aqui, ó. Volume 3,
do médio curso. Hipertensão portal. Hipertensão portal. Fisiopatologia. Fisiopatologia. Tá bom? Hipertensão portal. Deixa eu conectar meu microfone aqui, que tá horrível falando pelo celular. Ok, me escutam normal Ok, agora, me pessoal? escuta normal agora, pessoal. Tá melhor, doutor. Tá com eco, doutor. É porque o celular tá ligado. Agora foi. Eu vou compartilhar o enlace com vocês, por favor. A ver, onde está isso? Vou abrir aqui outra vez. Aí, acá um livro. Aí, disse livros medicina. Vou compartilhar com Doutor, vocês. Oi. eu não entendi muito bem exatamente o que é para fazer e para quando que é. É para fazer? O que é para fazer é pesquisar a fisiopatologia dessas doenças que eu passei para você. Doenças não, né? Alguns são as doenças, outros são os sintomas e signos. Só pesquisar. Claro, pesquisar ia ser um trabalho. É uma investigação. Eu tenho que Ah, comparar. fazer um Por exemplo, o resumo, teu. por exemplo. É um resumo, tu tem que saber. E eu vou te perguntar. Primeira pergunta, de onde é sacado tu tema? Só um momento, pessoal. Primeira pergunta, não volvemos. A primeira coisa que eu vou perguntar, de onde é sacado la fisiopatologia? Eu também vou dizer, doutor, e é sacado la fisiopatologia de livro de bioquímica, me vai ser o nome do livro, e eu vou abrir o livro e vou conferir se está bem o que está dizendo. Já? Vocês têm que Doutor, mas acostumar-se aí a... a gente tem que Fala. entregar o resultado na plataforma. Não se preocupe com isso, Ou só faça, só apresentar? faça. Só faça, depois eu peço para entregar, tá? Tá, mas é para quando? Para outra semana, próxima prática. E Bom, para a seguinte doutor, uma prática. pergunta. Ah. É, mas não necessariamente. Pode ser só do livro, posso tirar também de um artigo científico na internet. Eu acho muito difícil tu vai achar um artigo científico a fisiopatologia. E dificilmente tu vai saber me responder de onde é que tu tirou a fisiopatologia. Porque quem fez o artigo científico também tirou de um livro. E ele vai dizer de onde é que é. Se tu souber me dizer da que livro é, tá tudo certo. Tá bom? Aí tu tem que ir lá Ok, na doutor. biblioteca. Ó, vou abrir um artigo aqui. Artigo. E artigo sobre, por exemplo, síndrome
síndrome metabólico. Vai buscar como PDF. Aí, Cielo, e a plataforma do Cielo. Vamos abrir, então, esse síndrome metabólica. Já nos disse, um artigo sempre vai estar relacionado com várias coisas. Revista Latino-Americana de Enfermagem. Yeah. Síndrome metabólica e qualidade de vida, uma revisão sistemática. Yeah. Agora vamos buscar a palavra fisiopatologia. Fisiopatologia. Zero resultados encontrados. Tá vendo aqui em cima? Fisiopatologia, que eu pesquisei. Tá aí em cima. Zero resultados encontrados. Tu vai vasculhar o Google todinho, eu tenho certeza que não vai achar. Vamos abrir outro. É, diretriz brasileira de diagnóstico e tratamento da síndrome metabólica. Fisiopatologia. 27 páginas, zero resultados encontrados. Tu vai ler o negócio todinho aqui, não tem nada. Ou seja, não serve para mim. Por isso é mais fácil nos livros. Tá? Mais fácil. Qual é o teu tema? Caso, não, nesse, né, livro que eu sou uma dor inteira todo. O Alisson, qual é o teu tema, Alisson? Deixa eu te orientar aqui. Insuficiência cardíaca. Insuficiência cardíaca, livros de cardiologia. Você vai lá na pasta, dentro dos livros lá, você vai procurar livros de cardiologia. É a primeira pasta. Quantos livros de cardiologia tem? 35 livros. Só de cardiologia. Aí você vai procurar insuficiência. Insuficiência cardíaca. Ah, tá, doutor, entendi. Obrigado. E lá dentro de insuficiência cardíaca, tu vai procurar a fisiopatologia. E agora que vocês entendem. Inflamação é gaito, né, doutor? Oi? Inflamação é gaito, né? Inflamação, gaito, febre, gaito, dolor, gaito, edema, gaito. Ou livro de patologia, Hobbes encontrans, né? Hipertensão porta, doutor. Hipertensão portal, livro de hepatologia. Aqui, ó. Livro de hepatologia. Esse livro aqui, ó. É o livro do Medicurso, volume 3. Dentro da plataforma, tu vai buscar hepato. Vou aumentar aqui para vocês verem melhor. Ó. Todos têm nome. Cardiologia, farmacologia, gastro, gineco, Goldman, que é farmácia, farmacologia, hemato, hepato. Hepato, hepatologia. Hepatologia, volume 3. Vamos aumentar aqui. Ó. 1, 2, 3. Terceiro. Abriu? Vai no índice. Ó, cadê? Hipertensão porta. Viu aqui? Hipertensão porta. Achou. Aí, clica, doutor, aqui em cima. Para fazer um Word, né? É, o resumo é nas normas, APA, tudo direitinho como aquele outro trabalho, né? Isso, faz direitinho, igual o outro lá. Mas é uma página só. A diferença é que é só uma página, não precisa de mais. Eu cliquei aqui no link que o senhor enviou, no Drive, aí tu fica pedindo para mim enviar uma solicitação para o senhor autorizar. Calma aí, eu vou pedir aqui, ó. Restrito, mudar. Deixa eu mudar o link aqui. WordPress, qualquer pessoa com link. Vou copiar. Alguns já tem acesso. Tá? Cadê? Deixa eu ver se é o mesmo. É o mesmo. Não muda mesmo o link, não. Eu só mudei a configuração do link. Já? Claro, ahorita não vou atender todos esses livros que eu estou mostrando aos teses, já? Pero estou subindo, meus livros estão subindo ahorita. Ó, esta página, por exemplo, acá. Já estão subindo, todos os livros estão subindo por acá, ok? Então, hasta vocês hacerem a leitura. Claro, podem ler o que está por ali, não? Muito bem, vamos... Doutor, estou sem tema. Eu e mais uns 3 colegas aqui falaram no chat. Tema, vai. Manda aqui o nome no chat aqui pra mim, por favor. Tá. Aqui no chat. Manda o nome aí que eu vou dizer Manda só o primeiro nome. Rapidinho. José Paulo, vai, edema.
Natália, choque. Michael, próximo, desequilíbrio ácido básico. Quem mais? Paulo. Quem? É Fernanda, icterícia, Fernanda. Vamos ver aqui, o que tem mais aqui. Paulo, desequilíbrio, tá? Vai, desequilíbrio. Já? Mais ninguém, pessoal? Vamos para a aula hoje é pesada, hein? Tem um monte de caso clínico para a gente resolver. Um monte de continha para a gente resolver. Tá, só no caso do senhor já não ter dito, que eu não posso não ter ouvido. Tem data, uma data para isso? Próxima semana, prática. Na aula dia prática, 23. Quarta-feira. Obrigada. 23, né? Sim, doutor, 23. Lembra da... 23 não, 24, né? Doutor, se é... Hoje não é terça? É prática. Ah, hoje perdão, é terça, doutor. Amanhã é quarta. Amanhã perdão, quarta. Doutor, perdão. A nossa prática é amanhã, né? Aí seria a próxima prática da semana que vem, né? Seria quarta-feira, 24. Tá bom? Grupo 1 às 8h15. Certo? Já. Vamos seguir aqui. Já nos resta... Vocês têm aula depois dessa aula? Sim, tem uma. Tá, mas dá tempo. Deixa eu trocar aqui. Rapidinho. Some. Desaparece, vai. Sumiu. Deixa eu fechar esse monte de guia, ficou aberto aqui, um monte de livro, para não pesar a internet. Ok, agora sim. Já vamos. Quero que vocês estejam atentos. Já. Se há alguma dúvida, alguma pergunta, anotem. Como nós não temos mais tempo, vamos deixar as dúvidas e perguntas para o dia de amanhã. Já vamos fazer uns cálculos. E o que quero que vocês façam também, depois desta classe, vocês vão buscar gasometrias de sua abuela, de sua tia, de seu parente, os que trabalham no hospital, que nos consiga uma. Solamente borre o número do paciente. Não queremos saber do número do paciente. Ok? Estudamos acerca do distúrbio, certo? Do distúrbio ácido-base. Vamos rever alguns conceitos, ¿no?, que viramos na classe anterior, que foi acerca do ácido. O ácido vai ser qualquer substância química que, quando entra em contato com uma solução aquosa, vai liberar íons de H+, certo? E a base seria quando existe a liberação de hidroxila, ou OH+, não é? Estas definições, esses conceitos, temos que ter bem formulados para a interpretação de uma gasometria. Devemos saber que é um ácido, devemos saber que é uma base. Anteriormente eu falava de que os dois participam em sinergia, não é? Existe uma sinergia entre ácido e base. Quando um perde, o outro também vai perder, certo? Quando um gana, o outro também vai começar a ganhar, certo? Quando um gana, o outro também começa a ganhar, certo? E como existe, por exemplo, dentro do ácido, a liberação de H+, vai ter a retenção de hidroxila. E na base vai ser o processo reverso, não? Quando há liberação de hidroxila, vai ter a retenção de
HMAS. ¿Cierto? Esos serían los principales conceptos. Ahora, para quedar más claro para la interpretación de la gasometría. La base, siempre que tenga un aumento de base, o sea, cuando hay un aumento de bicarbonato, ¿cierto? Va a producir una alcoholemia. Alcoholemia. ¿Cierto? O sea, el pH también va a aumentar. Entonces, el aumento de base o el aumento, más propiamente dicho, de bicarbonato provoca un aumento de pH. O sea, consecuentemente, un aumento de la base va a producir una alcalosis, ¿ya? Una alcoholemia. Entonces, por definición, un aumento de base produce una alcalosis, ¿cierto? Un aumento de la base produce lo que es una alcalosis. Ahora, cuando existe, ¿cierto? Una disminución, cuando existe una disminución de ácidos, ¿quién serían los ácidos? Sería el CO2, ¿no ven? Sería el ácido. La disminución de ácidos va a provocar, perdón, el aumento. ¿Ya? Ahí vamos a borrar. El aumento cuando existe un aumento de ácidos o de CO2, ¿cierto? Vamos a tener la producción de una acidemia. Consecuentemente, eso va a disminuir el pH, ¿cierto? Va a disminuir el pH. ¿Por qué? Porque simplemente esos van a empezar a liberar, ¿no? Liberar H más. Consecuentemente, se está provocando una acidemia del pH, ¿no? El aumento de CO2. Nosotros vamos a tener una acidosis. ¿Cierto? Entonces tenemos, cuando hay un aumento de base, tenemos una alcoholemia. Cuando existe un aumento de los ácidos, tenemos una alcoholemia. Una acidemia, ¿no? Ya. Ahora, cuando tenemos el proceso inverso, por ejemplo, la disminución de las bases, la disminución de la base va a tener una acidemia, ¿cierto? O sea, lo que quiero que ustedes saquen de estos, de estos conceptos, sería la justificación para la alteración, ¿ya? Toda alteración tiene que ser justificada. ¿Cierto? Toda alteración tiene que ser justificada. Cuando existe aumento de la base, tenemos una alcoholemia. ¿Cierto? Cuando existe un aumento de los ácidos, tenemos una acidemia. ¿Ok? Cuando existe una disminución de los ácidos, tenemos una alcoholemia. ¿Cierto? Essas são as definições. Agora cambiamos. Acá ponemos o que é o bicarbonato. E acá ponemos a pressão parcial de CO2. Certo?
Ahora está mejor para comprender. Primero entendemos lo que es base, ¿cierto? Después lo que son los ácidos. Base sería una sustancia química que cuando adicionada en una solución acuosa va a liberar lo que son los OH más y va a reter lo que es H más, ¿no? Y el ácido sería el proceso inverso, ¿no? Va a liberar lo que es H más y va a reter lo que es OH, lo que es la hidroxila, ¿cierto? Perfecto. Creo que todos comprenden, ¿no? Por ahí. Muy bien. Hablamos también que existe un sistema de manutención, ¿vale? Donde la base está formada de lo que es el bicarbonato, ¿cierto? Cuando este se une, se junta, ya cuando agarra, cuando consume lo que es los íons, ¿vale? Tenemos un balance. Tenéis que tener una homeostasia. ¿Cierto? Y este balance se va a dar, ¿cierto? Por la formación de los ácidos. Por eso que ellos trabajan en sinergia, ¿ya? El bicarbonato, cuando consume H+, va a liberar lo que es OH2, ¿no? En forma de lo que es el CO2 y también lo que es agua, ¿no? Aprendimos que durante todo ese proceso, lo que se trata acerca del control del CO2 y de agua tiene una respuesta que es más rápida, ¿no? ¿Por qué? Porque eso se da a través de los pulmones, ¿no? Los pulmones van a controlar todo ese proceso. Y la base es de forma más lenta. ¿Por qué? Porque quien está controlando es los riñones, ¿cierto? Los riñones que están controlando. Los pulmones en minutos, ¿no? En minutos, horas, consigue hacer una homeostasis en relación a la base. Pero los riñones, como actúan de forma más lenta, ellos tardan días, ¿no? O muchas horas para recién empezar a hacer un equilibrio. Y es por ese motivo que los riñones sufren, ¿no? Por eso que los riñones sufren. Y todo que está relacionado a base o la concentración de bicarbonato pueden tardar un poquito a tener una buena respuesta. ¿Cierto? Entonces, cuando existe, ¿no?, esa sinergia entre lo que es ácido y lo que es base, tenemos también una sinergia, lo que es la homeostasis, ¿no? ¿Cierto? Ahí tenemos, ¿no? Combinamos que el pulmón va a controlar el CO2 y que el riñón va a controlar lo que es el bicarbonato, ¿cierto? Entonces, los dos van a hacer este control. Todo lo que se refiere a aumento, ¿ya? Cuando un pH cambia, ¿ya? Cuando existe una alteración de pH,
quando existe uma alteração de pH, alguma das alterações tem que justificar esta alteração. Já seja para uma acidemia ou uma alcoolemia. Ou seja, para a formação de uma acidose ou para a formação de uma alcalose. Alguma dessas alterações tem que justificar ou é a nível respiratório, através dos pulmões, com as concentrações de CO2, se as concentrações para riba ou para baixo, não importa. Se há alterações de CO2 para riba ou para baixo, que justifica a alteração, certo? Ou então, a concentração de lo que é o bicarbonato. Chamamos de metabólica. Se é aumento, igualmente, se é um aumento da concentração ou então se uma diminuição. Não importa. Se isto justifica a alcoolemia ou a acidemia. Um dos dois tem que justificar ou o bicarbonato ou o CO2. ¿Ya? E para nós interpretar, fazer uma interpretação, há várias formas de interpretar. ¿Ya? Há várias formas. A primeira coisa que nós vamos fazer é mirar o pH. Certo? Quando nós miramos o pH, solamente podem ter três respostas. Ou quatro respostas, como queiramos. ¿Ya? Pero vamos trabalhar com três. Uma, o pH, se está aumentado, tem a presença de uma alcoolemia. Ou seja, nós vamos ter uma presença de uma alcalose. Certo? Agora, se está diminuído, vamos ter uma presença de uma acidemia. Ou, propriamente dito, uma acidose. A terceira opção seria, ou isso, se não tem, não está aumentado, não está diminuído, pode estar normal. Certo? Ou, simplesmente, podem ter alterações mistas. O que significa isso? Que tanto pode ter uma alcoolemia quanto uma acidemia. Ou está normal ou tem as duas. Né? Então, na primeira etapa seria mirar o pH. A segunda parte seria nós simplesmente conseguir justificar, certo? Na segunda fase seria justificar, ou seja, quem justifica a alteração do potencial de hidroxila. Quem vai justificar? Será o aumento de base, ou seja, o aumento de bicarbonato, ou simplesmente será um aumento de lo que é os ácidos, que seria um aumento de CO2. Certo? Então, se nos perguntamos, quem está alterando? Certo? E por terceiro, mais adelante, não? Não sei se nos alcança essa classe. Vamos nos perguntar se não existe, por exemplo, um sistema de compensação. Já? Se não existe um sistema de compensação. Então, na primeira fase, nos perguntamos como está o pH? Está aumentado? Está diminuído? Ou está normal? Se está aumentado, temos uma alcoolemia. Se está diminuído, temos uma acidemia. Se está dentro dos parâmetros normais entre 7,35 e 7,45, vai estar normal. Ou, simplesmente, pode ter uma alteração mista, ou seja, uma alcoolemia e uma acidemia. Porque o pH, como vocês sabem, o pH não cambia solito. O pH vai ser
solamente va a tener cambios cuando existe una alteración de base o de ácidos. Aumento de base, ¿qué va a provocar? Va a provocar una alcoholemia. Aumento de ácido va a producir una acidemia, ¿cierto? Entonces, uno de los dos va a provocar eso. O entonces, al revés, ¿no? La disminución de las bases, cuando existe el proceso inverso, ¿no? El proceso inverso simplemente va a tener lo que es los resultados inversos, ¿no? Disminución de la base, acidemia. Disminución de los ácidos, alcoholemia. ¿Está bien? Siempre va a ser en sinergia, ¿cierto? Muy bien. Vamos a seguir. Ahora vamos a recapitular otra vez más acerca de los valores, ¿ya? Valores de referencia. pH 7.35 hasta 7.45, ¿no? 0.45. Lo que es el CO2, facilito, 35.45. ¿Cierto? Bicarbonato, claro, en la gasometría hay otros valores, ¿no? Va a estar entre 22 hasta 26 mecs, ¿no? Por litro. Y lo que es el base excess, nosotros vamos a tener una variación entre lo que es menos 3, 3 negativo, ¿no? Hasta 3 positivos mec equivalentes, ¿no? Por litro. Claro. Hay otras informaciones en la gasometría. Hay otras informaciones, como por ejemplo, lo que es buffer base, ¿no? BB. ¿Ya? Lo que es el BB. Ahí, ahora está mirando. ¿Cierto? Pero no vamos a utilizar, que sino que esas son fórmulas matemáticas para más adelante. ¿Ya? Por el momento vamos mirando. pH, CO2, bicarbonato. Nada más. ¿Ya? Valores de la gasometría igual. ¿Ya? Lo que va a provocar, ¿no? Las alteraciones. Claro. Y ustedes recuerden, ¿no? Hay alteraciones que son simples. ¿Ya? Y los que son las mixtas, ¿no? Simples y mixtas. Simples cuando hay una sola alteración, ¿no? Una alteración que justifica la alteración del pH. Las mixtas cuando existen dos o más alteraciones en la cual el pH la mayoría de las veces va a estar normal. ¿Ya? El pH va a estar normal y simplemente lo que hay es una alteración mixta. ¿Está bien? Vamos siguiendo. Más adelante. Vamos a hacer unos casos, por si acaso. Por ejemplo, vamos a poner acá un caso en la cual antes, ¿no? Que iniciemos los casos. Creo que ya hablamos de eso, pero es bueno recabar un poquito más acerca del pH. ¿Ya? Por ejemplo, si tenemos un pH de 7.16 y acá tenemos un pH de 7.41, por ejemplo. Facilito. Esa es la primera etapa, ¿no? ¿Recuerdan la primera etapa? La primera etapa es mirar el pH. Tenemos la primera etapa. Miramos, agarramos una gasometría. La gasometría nos muestra que tiene un pH de 7.16. ¿El normal cuál sería? 7.35. Está por abajo. Si está por abajo, tiene una acidemia, ¿cierto? Entonces ya identificamos, tiene una acidemia. ¿Ya? De 7.41, tenemos acá un pH con 7.41. Significa que está dentro de una, dentro de los valores normales. Entonces tenemos una normalidad.
lemia. Ok? Agora, temos um pH. Que este pH vai estar, por exemplo, entre 7,53, por exemplo. Ah, está maior a 7,45. Então, temos uma alcoolemia. Facilito, não? Ou seja, acidemia, quando está por baixo, normolemia, quando está normal, e alcoolemia, quando está com pH por arriba. Certo? Agora vamos a alguns casos. O primeiro caso, o pH tem 7,52. El CO2 tiene 20 miligramos de mercurio. Y de bicarbonato tiene 16 mex, ¿no? ¿Cuál sería la respuesta? Lo que recomiendo, hasta por principio, são as etapas. Ponga setas. Já escreva. Já, o pH está em 7,52. Ah, muito bem. Está 7,52. Então, seria um aumento do pH. Luego, já temos uma resposta. Essa é a primeira parte da resposta, não? Então, está 7,52. Temos uma alcoolemia. Certo? Luego, la respuesta sería una alcalosis. Ahora, vamos a interpretar las demás, ¿no? ¿Cuál de los dos justifica, cuál de los dos va a justificar la alteración del pH? ¿Cuál sería el normal de esos valores? ¿Cuál sería el normal? ¿Ve? ¿Puedo contestar, ¿no? Doctor? Que, por ejemplo, el CO2 está disminuido. Un ácido base, ¿qué va a provocar un ácido? Perdón, cuando un ácido está disminuido, el valor normal sería entre 35 hasta 45, ¿cierto? Muy bien. El CO2, cuando está abajo de los valores normales, ¿qué va a producir? ¿Qué va a producir? Va a producir una disminución, ¿no? De lo que es la concentración de OH, ¿cierto? Y una retención de H más. Consecuentemente, eso va, nosotros tenemos una alcoholemia. Entonces, la concentración baja de CO2 justifica la alcoholemia, produce alcoholemia, sí. Entonces, el CO2 está produciendo una alcoholemia. Muy bien. Está produciendo una alcoholemia. ¿Pero por qué está produciendo una alcoholemia? ¿Será este un factor primario o secundario? Vamos a la segunda alternativa. Tenemos el bicarbonato. Los valores de bicarbonato están entre 22 y 26. ¿Cuándo lo que es el bicarbonato está por abajo de los valores normales, esto produce... ¿Qué va a producir? Acidosis. Va también lo que es alcalinizar, ¿no? ¿Cierto? Entonces, igualmente, eso está bajo. Y esto sería, entonces, la respuesta primaria. ¿Cierto? Eso sería una respuesta primaria.
todos acá están trabajando en sinergia. Entonces, el CO2 está produciendo una alcoholemia y lo que es el bicarbonato está bajando para hacer el proceso compensatorio. Entonces, está produciendo también una alcoholemia. ¿Cierto? La segunda, la respuesta, ¿no? La segunda parte de la respuesta, tenemos que identificar cuál sería la, esta alteración, ¿no? Observando acá, todo eso se justifica, ¿no? ¿Y quién está haciendo todo el proceso? Sería el CO2. Entonces, teníamos una alcalosis de tipo respiratoria. ¿Ok? Una alcalosis respiratoria. Vamos a otro caso. Tenemos una gasometría donde el pH está en 7.3, el CO2 va a estar en 27, y lo que es el bicarbonato va a estar en 13. Observamos otra vez más. El pH está dentro de los valores normal o está alterado. Si observamos bien, está 0,05 para abajo, ¿no? Entonces está bajo. Ya tenemos una acidemia. La primera parte de la respuesta sería una acidosis. ¿Cómo está el PCO2? Está en 27, ¿no? ¿Qué tipo de acidosis sería? ¿Metabólica o respiratoria? Exactamente. Una respuesta metabólica. ¿Por qué? ¿Quién está justificando esta alteración? ¿Quién está provocando la acidemia? El bicarbonato. ¿Por qué? Porque la base, recuerda que la base, cuando la base disminuye, provoca una acidemia. En este caso, ¿quién está provocando la acidemia? Es a nivel de los riñones. Entonces sería metabólico. ¿Ok? ¿Y el CO2? ¿Cómo está el CO2? Está menor, ¿no? Por abajo. Entonces, él está acompañando lo que es el bicarbonato. Si él está acompañando el bicarbonato, esto justifica la acción del CO2, ¿no? Está intentando acompañar el bicarbonato. Seguimos. Vamos al tercer caso. Tenemos un pH entre 7.33, un CO2 en 60 miligramos de mercurio, y el bicarbonato está en 31 mx por litro. Ahora vamos a las justificativas, ¿no? El pH está bajo. Entonces ya tenemos la primera respuesta. Acidosis. Ahora vamos a intentar buscar las respuestas. Para esta acidosis, ¿quién justifica, cuál de los dos justifica esta alteración del pH? ¿Cierto? ¿Cuál de los dos? O sea, sería el CO2. ¿Por qué? Porque cuando existe un aumento de los ácidos, ¿recuerda? Cuando existe un aumento de los ácidos, nosotros vamos a tener, o sea, tenemos un aumento, ¿no?, de la concentración plasmática, de los ácidos plasmáticos, y eso va a reducir el pH. Y eso va a acidificar lo que es, va a provocar una acidemia, ¿cierto?, en la sangre, porque está liberando lo que es los H+. Se está liberando H+, eso está justificando lo que es la alteración. Ahora, él está aumentado, ¿no? El CO2 está aumentado. ¿Y el bicarbonato también está aumentado? Sí, está aumentado.
quando o bicarbonato aumenta, quando as bases aumentam, aumenta a concentração de plasma, plasmático e nas bases, não é? Certo? E isso simplesmente vai justificar o que é o CO2, o aumento de CO2. Luego temos uma acidose de tipo respiratória. Já? Claro, em el dia a dia vocês não vão estar buscando, ah, porque os ácidos que consumem, que libera H2, se consumem hidroxila, não. Vocês vão ser, claro, vocês vão ser mais práticos, não? Pero acá é, claro, uma explicação da classe acerca de los ácidos, já? É mais molestoso, pero tem que ter conhecimento por que se está aumentando, por que se está aumentando, qual seria a reação primária, qual seria a reação secundária, para vocês aprender a poner os nomes, já? Claro, durante a prática, a prática clínica, vocês não vão estar, claro, pensando nisso, pero se busca uma alternativa plausível dentro de um exame, não dentro de um concurso, não sei. Essa é a justificação, já? O CO2 está aumentando porque existe um aumento da concentração plasmática de nos ácidos, não? Através do CO2, e isso vai reduzir os níveis de pH, o qual vai estar acidificando porque tem uma liberação de H2 e uma retenção de O2. Claro, isso para fins de exames, não? Pero para a prática, é mirar o pH, mirar o bicarbonato e mirar o CO2. Listo, quem está aumentado, quem está diminuído. Estão os dois em sinergia? Listo. Quem justifica quem? Já? Seguimos. Vamos a mais um caso. Temos um pH entre 7 e 47, um CO2 em 44 e um bicarbonato em 31 mEq por litro. Ok? Qual seria a resposta? A resposta já temos. Temos um aumento do pH, uma alcoolemia. Certo? Se temos uma alcoolemia, já temos uma alcalose. Certo? Agora vamos tentar buscar a justificativa. Quem está aumentado, quem está diminuído. O CO2 está aumentado? Sim, não? Está aumentado. O bicarbonato está aumentando? Sim, está aumentando. Agora, quem justifica este aumento? Qual dos dois ha tentado aumentar primeiro? Certo? O aumento de lo que é o bicarbonato. Ou seja, o aumento de las bases. Que vai produzir o aumento de las bases? O aumento de las bases produz lo que é uma alcalinização, não é? Então, se o aumento das bases aumenta o que é na alcaliniza. Certo? Então, já temos uma justificativa. O CO2, quando aumenta o CO2, o que vai ter? Ele vai acidificar, não é? Agora, quem está justificando este aumento? É um que alcaliniza ou um que acidifica? Aqui, o CO2 pode estar produzindo uma acidose, certo? Quando existe um aumento de CO2, produz uma acidose. Quando existe um aumento das bases, produz uma alcalose. O pH, como está o pH? O pH está em 7,47, certo? 7,47. Agora eu pergunto, qual dos dois está casando? Qual os dois casa? Seria uma alcalose com uma alcalose, certo? Ou seja, quem justifica a alcalose? Outra alcalose. Qual seria? Ele? Bicarbonato. Já? Então, esse está aumentando o pH. O bicarbonato está aumentando o pH. Então, seria uma alcalose de tipo metabólica. Já? Certo? Vamos fazer outro exemplo, porque agora vai quedar mais fácil, todavia. Já? Há várias formas de vocês fazer. Já? Não condeno nenhuma caso.
Hay otras formas que, por ejemplo, tiene el PH, ya, para interpretar, tiene el PH, tiene lo que es el CO2 y tiene lo que es el exceso de base. ¿Cierto? Pero ni en todas las máquinas hay esta fórmula para solucionar los problemas. Hay esta manera. O sea, no tiene lo que es el bicarbonato. Ya no tiene los valores de bicarbonato. ¿Es más fidedigno? Sí, es más fidedigno. Pero ni todas las máquinas de gasometría, ni todas las máquinas de gasometría, nos trae el resultado del exceso de base. ¿Ya? Por eso que ustedes van a encontrar en los libros, la mayoría están utilizando el pH, el CO2 y el bicarbonato. ¿Por qué? Porque la mayoría de los gasómetros no tiene la fórmula. ¿Ya? Eso tiene que ser una computadora porque el exceso de base es una fórmula, ¿ya? Que nos va a dar acceso a través de una fórmula matemática, ¿ya? Que sería el exceso de base, ¿no? Normal entre 45 y 51 mec equivalente del buffer base, ¿ya? Que sería el buffer base, el BB. Dentro del buffer base, que está entre 45 y 51, hay una fórmula, ¿ya? Que el base excess específico, ¿ya? Sumado más los valores de bicarbonato real, se resta 24, después se suma más 14,8 y se multiplica por el pH. O sea, es una fórmula matemática, ¿ya? Es una fórmula matemática, pero las máquinas que hacen esa fórmula matemática para sacar lo que es el sex base, ¿ya? El exceso de base. Por eso, mayormente se utilizamos lo que es bicarbonato, CO2 y el pH. Está bien para hacer los cálculos. Ahora ustedes tienen inmuno, ¿no? Ahorita. ¿Cierto? Ya. El día de mañana, como solicitado a ustedes, ¿no? Que me pueda enviar dentro del grupo de WhatsApp de ustedes lo que es gasometrías, ¿está bien? Y mañana yo voy a explicar a Natalia por qué el CO2 estaba bajo y por qué en esta última estaba normal y ustedes no notaron, ¿ya? Doctor, yo presté atención a la primera situación. Eu queria até perguntar do senhor que eu não entendi muito bem aquela lá. Eu acho que tipo, poderia dar um valor diferente. Sim, sim. Amanhã a gente vai ver isso aí. Por que que você desconfiou disso? Tá bom? Eu não queria interromper a aula depois. Só que aí finalizou agora. Porque eu falo o microfone. Só no finalzinho eu coloco o fone de ouvido, que incomoda, né? Aí só no finalzinho eu coloco o fone de ouvido. Tá? Mas depois eu vi aqui que o pessoal até mandou mensagem aqui. Ó, tem gente perguntando. É, pero mañana vamos continuar, certo? Mañana vamos hacer la continuidad sobre lo que es la gasometría. Tá bien? Certo? Nos vamos. Mañana nos vemos, ya? Tchau, tchau. Hasta mañana. Manden as gasometrías no grupo, tá bom?